Começamos com o Rafael para a primeira pergunta. Olá a todos. Super educado, Rafael. Olá. Cassiana, apesar da Cogna estar com valor patrimonial abaixo do preço da cotação, grande parte do patrimônio é intangível. Isso não seria algo para ficar atento? Olha, sendo bem honesto, eu não acho nem que o fato do valor patrimonial estar tá abaixo do preço, nem que o fato do valor patrimonial ser, em grande parte, intangível, são coisas para prestar a menor atenção. Tá? A ideia que se tem... De que o número ali, o, o valor do, do patrimônio líquido é de alguma relevância é risível, tá? É uma coisa que geralmente a galera faz porque é um jeito de tentar tornar palpável uma avaliação ali simplista e sem sentido das operações, tá é, que não faz qualquer sentido. Então, assim, tirando casos muito extremos, falência. É, regulamentação específica do setor o caso aí de, da IRB, né? que você acaba tendo que tomar decisões porque o patrimônio líquido ou caixa ou não sei o que bateu num certo nível que você tem que remediar tirando esses casos não existe qualquer repito qualquer relevância para o número do patrimônio líquido versus o market cap da empresa nem uma relevância patrimônio líquido é, uma, é um número contábil tá que tá ali para fazer o sentido do balanço patrimonial, mas não é relevante para a precificação. Ah, Cassiano, mas isso é operação falir. Aí eu tenho como saber que eu vou receber a minha participação ali do patrimônio líquido por ação. E se isso está acima do valor da ação, eu estou ganhando dinheiro. Não é assim que funciona. Se você tiver passado por qualquer processo de recuperação judicial, como o caso da OI, que ainda está em, em, em andamento, você vê que a empresa que entra em recuperação judicial não é a empresa que sai da recuperação judicial. A ideia de que você vai ter acesso àquele patrimônio líquido que entrou nesse momento de bonança e bababá, e que o patrimônio líquido vai conseguir ser vendido e transformado em caixa na proporção. Do valor contábil das coisas, entre aspas, aí eu estou colocando, mas o aspas, na verdade, é que aquele valor contábil seria um valor real, e aí aspas correta, tá? é, é ridículo, é uma piada. Tá? Então, assim, é, aconselho veementemente a parar de olhar para esse tipo de coisa. Eu sei que gostam bastante de falar é, em fim tweet, esse, esse besterol, com relação a, ah, mas o preço da ação, maior que o valor, não, não tem qualquer relevância, nenhuma relevância, zero de relevância. Um bom, um bom exercício para fazer assim, ver quanto é que estava o patrimônio líquido da Oi é, antes do da entrada em recuperação judicial e ver como é que está agora. Ver qual é a, a relevância, o quanto influenciou na, na evolução da operação, no preço do ativo, ou qualquer coisa do gênero. Pega também, aproveitando, pega também a livraria Saraiva. Esse é outro exemplo que deve dar top ali, deve dar muito positivo nesse sentido. Tá? Então. Não é relevante que o patrimônio é maior parte intangível, e não é relevante que o patrimônio está acima, abaixo, ou qualquer coisa do gênero versus a cotação. Tirando casos muito extremos, tem zero relevância. Tá? E isso daqui vai com certeza para as seleções, porque eu escuto isso direto, isso aqui tem que ficar gravado na cabeça da galera.